A primeira partida. Thank you.
Thank you.
Deixa eu puxar essa porra aqui. Tipo, segura aqui, por favor. Deixa eu Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
de Léo Chico. Como é o nome dele? Rock. Não, foi. Não. Quem vai jogar agora é eu e Nelson. Você começou não? Paulo. Paulo e Ednelson.